Olá, eu sou Luciano Leite com mais um super vídeo. O vídeo de hoje é esse refrigerador DC49 Electrolux, onde o cliente reclama que congela normal aqui em cima no freezer e no refrigerador fica quente. Aqui não faz o gelo, aqui embaixo. Bem, a princípio aqui a gente pode ter a noção que pode ser um vazamento de fluido interno ou o filtro parcialmente entupido. Eu já tenho ele aqui, eu já retirei do refrigerador. Eu não escuto a sílica batendo aqui dentro. Olha só, para a gente ter uma noção do que está acontecendo, eu vou abrir esse filtro para a gente começar a ter uma ideia. Aqui, aqui, a sílica soltou. Deixa eu ver aqui. Olha só. Olha a impureza que está aqui no filtro. A poeira aqui. Temos a sílica aqui em cima. E embaixo aqui parece uma terra. Toda a impureza do filtro, olha só. Para no filtro. Vamos ver essa outra parte. Olha o conteúdo que sai. O que acontece? Isso aqui obstrui parcialmente. Olha lá dentro. A sílica está grudada. Olha só. Aqui a telinha parcialmente entupida, fazendo com que diminua o fluxo de gás. Bem, aqui eu já retirei o filtro, onde eu mostrei para vocês. Aqui a linha de alta do compressor, onde eu vou dessoldar esse cano, soldar uma válvula Schrader, pressurizar com nitrogênio, vai entrar aqui, percorrer o condensador, vai entrar dentro do gabinete e sair aqui, ó. Bem, aqui nós temos a linha de alta, agora a linha de baixa, que é a sucção. Eu vou dessoldar, pressurizar, vai entrar lá dentro, pressurizado, e vai sair aqui no capilar. Vou retirar aqui o cano do tubo de serviço. Ok? Agora aqui eu vou aguardar aqui esfriar a tubulação. Vou passar uma fita isolante aqui em cada ponta do cano para diminuir a entrada da umidade no sistema, e depois soldar aqui a válvula Schrader. Bem, aqui eu já preparei aqui a válvula Schrader na linha de baixa, preparei aqui na linha de alta, olha só. E agora aqui nós vamos soldar as duas válvulas.
Ok. Agora nós vamos deixar esfriar a tubulação para começar a limpeza no sistema. Bem, aqui eu tenho uma invenção minha. Sisteminha que eu bolei. Aqui a garrafa de nitrogênio. Aqui eu vou colocar o 141B. Vai encher aqui o filtro que eu inventei. Depois eu retiro aqui. Coloco a tampinha. Aperto. Coloca depois da tampa colocada. Abre o nitrogênio. Nitrogênio vai empurrar o 141B. Vai passar pelo manômetro. Vai entrar no sistema e sair dentro da garrafa aqui. Bem, aqui é o líquido para limpeza no sistema, o equivalente ao 141B. Paguei R$80 nessa latinha aqui, de 1 kg. Abrindo, só puxar. Desrosquear aqui. Puxar a parte interna. Aqui. Colocando o 141B até encher aqui o reservatório. Abrir aqui a mangueira para entrar o ar. Ok. Agora vou tirar aqui o funil. Vou fechar com a tampa aqui. Aqui apertei. Vou abrir o manômetro. E vou pressurizar o sistema com nitrogênio. Deixa aqui. Vou colocar o máximo 300 PSI. Olha só, a sujeira já está querendo sair. Bom, aqui já está saindo no capilar. Olha só. 141B já está arrastando a sujeira. Bem, assim que eu terminar a limpeza aqui no sistema, eu já mostro para vocês a sujeira. Olha só o caldo que saiu aqui junto com o 141B.
Bom, estamos aqui fazendo o procedimento do vácuo. Já já vamos colocar o gás. Bem, aqui eu já coloquei o fluido refrigerante, o 134 no sistema. Já está condensando. Olha aí, já começou a cristalizar aqui no evaporador na parte do freezer. Já vai tomar conta aqui da outra parte. Bem, aqui o serviço foi concluído. Beleza? Até a próxima!